Fala galera, aqui é o Miguel. Hoje, ai, tô com soluço. A gente tá aqui com o nosso amigo Cauã. Faz tempo que ele não aparece aqui. Tô com soluço. A gente vai fazer a parte 2 do vídeo de Motocross. Então bora que bora. Bom galera, vamos que vamos. Eu já entrei aqui e já cheguei na pista. Agora é só despausar o jogo e vamos que vamos. Que agora parece que tá bem mais difícil pelo roteiro. Vamos. Tá no piloto automático, tá. Agora eu tô controlando. Bora. Ai, caramba, tem outro eu ali correndo também. Segura. Caraca, ele é rápido pra caramba. Ah, nossa, tá muito difícil. Você atrapalhou aí, filho? Oxi. Bora. Tá, vamos. Ui, é muito fechado. Tem um cara igualzinho eu ali, deve ser eu mesmo correndo contra eu mesmo. Tá, vamos. Tá. Segura. Mano do céu, tá escorregando demais. Ele me passou, tá? Bora. Sai do meio, sai do meio. Poxa, olha isso, ele tá aparecendo do nada. Isso não vale. Sai. Fica bom. O que tá escrito nele? Sai. Agora eu tô bem melhor que antes. Bora. Segura. Ai, vai escorregar. Sai da pista. Mostra. Abriu demais, filho. Você pode ser eu, mas ainda não é, não. Ai. Você pode ser uma cópia minha, mas não tem a mesma habilidade que eu. Bora. Galera, tá muito difícil. Ai, derrapou demais. Agora
Quantas voltas tem que dar aí? Tá, passei ele. Ai, caramba, cortei o caminho. Corre. Ai, ai. Bora. Ah, para. Mano, aquela motinha é muito rápida. Vou te pegar, não. Para. Vou te pegar. Segura. Ah, ele tá longe demais. Vou te pegar, filha minha. Vem cá, Milestone. Ah! Eu não vou conseguir pegar. Nossa, ele tá muito longe, esquece. Eu não vou conseguir pegar ele, não. Nunca desiste, vai, nós é brasileiro. Bora. Vou chegar em você vai ver. Agora sim. Segura. Também não vou parar mais de acelerar. Vai. Ai, que isso? Ah, quase chegando. Ah! Nossa, foi pouco que eu não chego nele. Vem cá. Ai. A motinha tá perdendo a força. Isso. Pega ele. Segura, vai. Agora sim. Fui. Ah, para. Sim, vai, corre. Bora, Matinho, vai, se aguenta. Meu Deus do céu. Ah, mano. Olha isso, que roubado. O cara já tá lá do outro lado. Porque a curva é muito fechada. Bora, Maristão, corre. Cadê o outro carinha que eu também nem deu mais? Nossa senhora, ele tá lá na frente. Bora. Ai, caralho, não nessa hora. Ah, perdi, galera. Meu Deus. Vamos. Ah, ele aqui! Você errou! Filho da mãe!
ruim, vai. Me dei mal. Eu falei até errado. Vem cá. Vem cá. Parece só eu correndo contra eu mesmo. Ah, não. Sai aqui da minha sai. Bora. Vai. Segura. É agora. Nossa, agora foi bonito. Ai. Só não foi bonita a virada aqui. Bora. Ah! Ai. Segura. Aí, o cara ali na frente. Ai. Vamos até a linha final, aí nós vai. Bora. Sai, Zé da mão. Vai. É minha. Volta! Ah, mano! Vai, é a última volta praticamente. Bom, pelo menos, galera, a gente ficou na frente dele umas 53 vezes. Então... Não, calma aí, vamos. Bom, galera, eu acho que a gente ganhou, certo? Mas bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vai aparecer aí o que vocês têm que fazer para me ajudar, tá, galera? E é isso. Valeu, falou e eu fui!